Olá, queridos seguidores, bem-vindos ao meu canal. Prontos para embarcar em uma jornada emocionante de aprendizado e entretenimento de primeira classe? Não deixem de se inscrever e ativar as notificações para não perderem nada. O encontro de Halil Ibrahim Sayan e SLA Turkoglu na cerimônia de premiação chamou a atenção. A reunião dos dois, após um longo período, representou o encontro do sucesso. Esse encontro, que foi um dos momentos mais marcantes da cerimônia, emocionou a todos. O encontro de Halil Ibrahim Sayan e SLA Turkoglu na premiação foi repleto de emoções. Assistindo até o final do vídeo, você pode aprender todas as inovações. Não esqueça de curtir e comentar o vídeo. Depois de trocarem calorosos sorrisos, os dois compartilharam um longo momento de abraço. A atmosfera da cerimônia intensificou o impacto desse encontro, e os olhos dos espectadores se encheram de lágrimas. O emocionante encontro de Halil Ibrahim Sayan e SLA Turkoglu permaneceu como uma lembrança duradoura. Centenas de postagens e comentários foram feitos nas redes sociais sobre esse encontro entre os dois. Os fãs celebraram esse momento especial entre o casal e também expressaram admiração por suas realizações. O encontro entre Halil Ibrahim Sayan e SLA Turkoglu na cerimônia de premiação gerou curiosidade. É visto como um momento em que o amor e o sucesso se uniram. Esse encontro emocional dos dois revelou como o relacionamento deles e suas carreiras progrediram. Esse momento proporcionou aos espectadores uma experiência visual inesquecível. O encontro emocionante de Halil Ibrahim Sayan e SLA Turkoglu na cerimônia de premiação despertou grande interesse da mídia e dos fãs. O sucesso desses dois foi mais uma vez comprovado por esse momento memorável. Esse encontro, que foi um dos momentos mais tocantes da cerimônia, também reafirmou o quão poderosos podem ser os laços de amor e emoção. Por agora, adeus. Nos vemos na nossa próxima análise. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal e de compartilhar o nosso vídeo com os vossos amigos.